tudo bem? Qual é o seu nome? Sayuri. Valéria. Meu nome é Victor Manuel. Você gosta de filme? Hoje não gosto mais, mas não. Já gostei. É, e jogos? Jogos já gostei também, mas hoje não gosto mais. Olha, eu gosto. Não vou mentir, né? Eu gosto. Então, já gostei muito. E jogos? Também. Também? Você já jogou muito na tua vida, assim? Já. Por que que você não gosta mais hoje? Eu entendi que os filmes, eles não têm muito a acrescentar pra nossa vida. Eu acho que não é um entretenimento bom pra um cristão. Eu entendi que o nosso tempo é precioso. Não gosto porque instiga muito a competição. Olha, na verdade, hoje eu entendo que essas coisas, elas são bem supérfluas, assim. Elas não precisam mais fazer parte da minha vida. A síndrome do entretenimento. Esse vai ser o tema do nosso podcast amanhã. Não perca, às 7 da noite no canal do IAG. IAG, juntos avançaremos.